Seu nome é Jesus Cristo e está doente e vive atrás das grades da cadeia. E nós tão raramente vamos vê-lo. Sabemos que ele é um marginal. Entre nós está e não o conhecemos. Entre nós está e nós o desprezamos. Entre nós está e não o conhecemos. Entre nós está. Hosana ao filho de Davi. Hosana ao filho de Davi. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana nas alturas. Sexta-feira, 12 de abril. Estamos iniciando o nosso momento São Dimas, rezando hoje o Evangelho do Domingo de Ramos e da Paixão do Nosso Senhor. Com muita alegria, iniciemos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém, meus queridos irmãos. É bom estar aqui novamente com vocês na Web TV, participando do nosso programa Momento São Dimas, acolhendo também a Terezinha, colaboradora da nossa pastoral carcerária. O Domingo de Ramos, meus queridos irmãos e irmãs, nos ajuda, no contexto da quaresma, a celebrar os mistérios pascais. Jesus, no Domingo de Ramos, nós celebramos Jesus entrando como um rei, não um rei poderoso, rico, com um grande exército, mas um rei que vem dos céus, montado num burrinho ao lado do povo, ajudando o povo a rezar, ajudando o povo a superar os seus pecados. E o povo quer acolher esse Jesus, esse Messias, como rei que perdoa os nossos pecados, que une o seu povo. Vamos agora, com muita alegria, cantando, acolher o Santo Evangelho. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Rei e Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus caminhava à frente dos discípulos, subindo para Jerusalém. Quando se aproximou de Betfagé e Betânia, perto do monte chamado das Oliveiras, enviou dois de seus discípulos, dizendo: ide ao povoado ali na frente. Logo na entrada encontrareis um jumentinho amarrado, que nunca foi montado. Desamarrai-o e trazei-o aqui. Se alguém por acaso vos perguntar: por que desamarrais o jumentinho? Respondereis: assim, o Senhor precisa dele. Os enviados partiram e encontraram tudo exatamente como Jesus lhes havia dito. Quando desamarravam o jumentinho, os donos perguntaram: por que estás desamarrando o jumentinho? Eles responderam: o Senhor precisa dele. E levaram o jumentinho a Jesus. Então puseram seus mantos sobre o animal e ajudaram Jesus a montar. E enquanto Jesus passava, o povo ia estendendo suas roupas no caminho. Quando chegou perto da descida do Monte das Oliveiras, a multidão dos discípulos, aos gritos e cheia de alegria, começou a louvar a Deus por todos os milagres que tinha visto.
Todos gritavam: Bendito o Rei que vem em nome do Senhor, paz no céu e glória nas alturas. Do meio da multidão, alguns fariseus disseram a Jesus: Mestre, repreende teus discípulos. Jesus, porém, respondeu: Eu vos declaro, se eles se calarem, as pedras gritarão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hosana nas alturas. Meus queridos irmãos, acolhemos essa palavra de Deus nesta sexta-feira, da quinta semana do tempo da Quaresma, que vem nos ajudar a preparar a nossa vida para este grande mistério de salvação que é Jesus Cristo, da sua Semana Santa, que começa neste domingo de Ramos. Queremos, pois, nessa Semana Santa, vivenciar cada dia de Jesus na nossa vida, passar pelos caminhos que Jesus está passando, viver com Jesus a ceia, viver com Jesus a hora da sua crucificação, na sexta-feira, a sua morte, no sábado santo, na vigília pascal, no domingo de Páscoa, ressurgir com o Senhor para uma vida nova. Queremos ser pessoa melhor. E a Semana Santa é a semana das semanas. É a semana mais importante na liturgia da nossa igreja. É a semana que a gente celebra o central da nossa fé, a paixão, a entrega, a morte e ressurreição do nosso Senhor. Jesus veio para ressurgir dos mortos e dar vida para quem não tem vida. Vida nova, sem pecado, sem apego, é o que o Senhor quer trazer. E nós, como pastoral carcerária, queremos nas nossas comunidades vivenciar de maneira intensa a Semana Santa, alimentando a nossa fé, alimentando a esperança para chegarmos nas unidades prisionais cheio de força, de coragem, de amor, porque o Senhor nos ama, o Senhor ressurgiu dos mortos verdadeiramente para a nossa salvação. Neste domingo de Ramos, nós celebramos essa entrega amorosa do Senhor até a cruz, até a cruz da salvação, da vitória, não a cruz da derrota. Jesus vence os seus perseguidores na ressurreição, vai trazer vida nova e todos nós somos convidados a participar e acolher na nossa vida a nova proposta de Jesus. Confiança no Senhor, meus queridos irmãos. Chegou a hora, meus irmãos, de elevarmos a Deus, por intercessão de São Dimas, nossos pedidos. A cada invocação, rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Agradecemos ao Senhor pelos muitos serviços e ministérios que existem na nossa igreja. Neste domingo de Ramos, meus queridos irmãos, nós queremos ser a igreja servidora, a igreja que está perto de todos para ajudar em tudo, a igreja de Jesus. Por isso queremos rezar pelo nosso Papa Francisco, pelo nosso Bispo Dom Gil, por todo o clero, por toda a igreja, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Nós queremos também rezar pela pastoral carcerária neste período da Semana Santa, para que todos os agentes da pastoral possam vivenciar a Semana Santa, preparando o seu espírito para caminhar junto com Jesus durante todo o ano no atendimento a quem está preso, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Queremos também rezar pelos nossos irmãos encarcerados, seus familiares, para que Deus possa dar força e eles, vivenciando a Semana Santa no cárcere, possa ter a mesma confiança daqueles que estão nas nossas comunidades, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Tudo isso nós os pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Hosana Rei, Hosana Ha, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Ha, Hosana Rei, Hosana Ha, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Ha. Vamos agora rezar a oração de São Dimas, encerrando o nosso programa no dia de hoje.
recordando de nossos irmãos encarcerados e seus familiares. Ó São Dimas, dai-me força nesta difícil provação. Protegei-me nesta situação angustiosa. Fazei brilhar um raio de esperança nas trevas da minha aflição. Peço-vos esta graça, pelo sangue de Jesus, vosso companheiro de dor, que se dignou acompanhar-vos até o paraíso, onde agora viveis com Ele e com o Pai e o Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre todos vocês, de maneira especial, para os nossos irmãos encarcerados, seus familiares, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Compromisso para a semana. Você vai retornar a este Evangelho, rezando hoje e sábado, lhe preparando para o Domingo de Ramos. Ótimo fim de semana, Terezinha. Obrigada, Padre Hélio. Muito bom ter você de volta ao nosso programa. Obrigada. Ótimo fim de semana para os amigos da Web TV. Ótimo fim de semana para você que nos acompanhou neste dia. Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Eu vim para que todos tenham vida. Que todos tenham vida plenamente. Seu nome é Jesus Cristo e está doente e vive atrás das grades da cadeia. E nós tão raramente vamos vê-lo. Sabemos que ele é um marginal, entre nós está e não o conhecemos. Entre nós está e nós o desprezamos. Entre nós está e não o conhecemos. Entre nós estás.